é uma mistura de sentimentos, assim, porque é, putz, tem alegria, tem orgulho, e tem, eu acredito que a gente ainda não conseguiu digerir isso tudo. Não tem como descrever a sensação de você ter feito parte disso. É, e, cara, é uma coisa que é pra vida inteira, uma coisa que não tem como dissociar mais. Eu me sinto parte, é como se eu fosse parte de uma banda sem nunca saber tocar um instrumento, sabe? E, pô, a gente conseguiu fazer parte de algo grande, algo bacana, assim. Tipo, nossa, nasceu, foi realizado, aconteceu. E agora, né? Como não desenhar o dia inteiro? Como não encontrar um monte de gente na rua, sentado pelos lugares mais inusitados, na cama, no banquinho, com banquinho, sem banquinho? Quando pintou essa ideia do encontro nacional, quatro cidades se colocaram para disputar essa eleição. Cara, essa competição foi super acirrada, né? Porque eram quatro cidades que estavam concorrendo, né? São Paulo, Rio, Salvador e Curitiba. A gente tava ali meio, ah, legal, Curitiba, a gente pode fazer uma programação bacana aqui e tal, mas não tinha aquele ímpeto de defender, de levantar e puxar e falar, vamos fazer aqui. Até que chegou a proposta da Thaís. O Thaís foi a primeira a colocar e aí todo mundo ficou doido, porque assim, porra, ela vai ganhar. Se a gente não botar um flyer aí que seja a altura, lascou, então ela puxou o barco, né? Porque de repente a gente percebeu correu o risco de a gente não ter um encontro aqui, que era uma coisa que a gente desejava tanto. E aí começou uma brincadeira ali, né? Uma concorrência de fato. A gente começou a postar constantemente coisas de Curitiba, algumas piadas, algumas coisas, tentando, né, convocar o pessoal aí pra fechar Curitiba. E fez um flyerzinho legal e tal, já propondo alguns lugares e jogamos lá. Salvador também já veio atrás, São Paulo também, daí foi aquela disputa. É, o flyer de Curitiba foi o primeiro, esse foi interno, depois ele foi pro blog, eles fizeram alguns ajustes. Essa foi, digamos assim, o início de tudo, digamos, em torno, em termos de proposta para esse encontro para Curitiba, foi exatamente esse. E era bastante distinto do Rio de Janeiro. Só que no final, acabou ficando ali, nos últimos segundos, ali Salvador e Curitiba com mais votos. Porque tinha muita gente querendo ir para Salvador desenhar. Pô, cidade maravilhosa. E Curitiba a gente ganhou por 20 votos de diferença. Mas eu, sem querer puxar a sardinha, eu achei que foi muito justo esse primeiro encontro ter sido aqui. Enfim, pela história que a gente tem de trazer o Urban Sketch, de fazer uma coisa tão, tão sólida aqui na nossa cidade, né? Lá no comecinho, a gente pensava assim, bom, galera, se a gente tiver muita sorte, de repente a gente consegue reunir aí entre 50 e 70 pessoas, né? Até a própria luta para os patrocinadores. A primeira pergunta que todo mundo fazia pra gente, quantas pessoas estão esperando? Aí, depois que a gente montou tudo, trouxe um pouco de livro, deixou tudo pronto, eu olhei pro Thiago e falei, pô, agora é hora, né, cara? Vamos tomar uma, né? Aí a gente foi no bar do Alemão, que era ali do lado, já para tomar aquele submarino com a logo do evento, para ter a recordação, e também para dar aquela relaxada. Aí, beleza. Quando a gente saiu do bar, cara, tinha uma fila que não acabava mais. Pedindo livros, pedindo crachá, pedindo a sua camiseta, o seu número. Cara, foi uma loucura, porque a gente não imaginava mesmo que ia ser tanta gente assim. A gente já sabia que ia ter bastante gente, porque já tinha bastante inscritos. Fora a participação de quem quisesse participar sem inscrição nenhuma. Na abertura, quem teve a oportunidade de estar presente, acho que sentiu isso lá, né, quando começou, quando o Thiago começou a falar. Ali mesmo, antes, no Hall do Memorial, ali, que tinha um monte de gente, já começou a bater a pressão já de falar pra tanta gente.
E acho que foi o momento assim que de fato foi uma mistura de medo, adrenalina, felicidade. Surpreendente. Eu acho que ninguém esperava tanta uma energia, uma sintonia tão boa assim. É, naquele primeiro momento, os primeiros minutos da abertura, já estávamos numa sintonia muito boa entre todo mundo. Como era o primeiro evento, encontro nacional de Urban Sketchers, nunca teve, eles não tinham uma referência. Pensou assim, eu nunca fui para Curitiba, eu estou chegando lá, o que, que eu quero ver? Eu quero ver o Jardim Botânico, quero ver o Museu Oscar Niemeyer, eu quero ver o Largo da Ordem, eu quero ver todos esses pontos turísticos mais que tornam a nossa capital mais famosa, que são mais desenháveis também. Também ao contrário do que todo mundo tinha expectativa, quem veio de fora veio entupido de casaco, aquela visão de que, pô, Curitiba neva, né? Não teve chuva, o sol estava lindo, estava tudo perfeito. A cidade ficou muito mais bonita do que normalmente é. E todo mundo chegava pra gente, mas sério? Estamos em Curitiba mesmo? Com esse calor? Tem uma concentração ali tudo agora na praça, na praça de 29. Nossa, eu nunca tinha visto tanta gente desenhando junto. Quando eu vi aquilo, eu pensei, cara, chegamos lá, impressionante. Não tenho palavras. A mais otimista das expectativas não dava isso aqui. Urban Sketchers me deu um motivo para desenhar regularmente. Quando comecei a desenhar, eu desenhava muito solitário, era uma atividade muito solitária. E ao encontrar o Urban Sketcher, essa atitude solitária ela se tornou cada vez mais coletiva nesse sentido de troca de experiência. É uma oportunidade fantástica da gente compartilhar técnicas, olhares, enquadramentos, né? Além, logicamente, da confraternização com uma galera muito especial, muito simpática e interessante. Era de muita virtualidade que a gente está vivendo, fica uma sensação de que as coisas não são muito reais, que
tudo muito virtual, que você só imagina as coisas. Então são pessoas que a gente acompanha o trabalho, de repente a possibilidade de conhecer elas pessoalmente, a Mirra, o J. Cleuton, pessoal que a gente não conhecia pessoalmente ali do nosso lado desenhando, né? E acompanhar o processo como um todo, sentar lado a lado e discutir, né, por 2, 3 horas o seu processo, as suas escolhas, contar casos, né, que nem os sketches são que nem pescadores, que tem histórias, né, porque as coisas acontecem na cidade, no momento de desenhar. Olha, eu arrisco dizer que esse foi o lado mais legal, porque é algo que, na minha opinião, transcende o encontro em si. O que nos une, né, é o desenho. Eu digo que somos todos malucos por papel, caneta e tinta. Essas experiências muito grandes da vida que a gente vai levar um tempo ainda para digerir isso tudo. Foi uma avalanche tão grande de sentimentos, de cumprimentos, de fotos, de momentos bonitos, assim, que não tem, acho que ainda, como a gente dizer exatamente, né, foi assim e encerrar esse caso. E às vezes a gente tem fases de... Às vezes uma época que você está animado, de repente você desenha menos... E um evento como esse dá aquela injeção de ânimo, né? Como você falou, eu fui... Ah, eu acho que fica assim, a saudade, né? Aqueles dias que você teve com os seus colegas, vai ficar aquela saudade, mas fica um saldo positivo, né? Das pessoas, né, verem um grupo grande, um grupo crescendo e vão se agregando, quer dizer, sempre entra mais gente nesse movimento, acho que em função desse efeito de coletivo mesmo, né? Não sei muito o que dizer, mas é uma sensação especial, é uma sensação bonita, né? Eu acho que é uma coisa assim, o Brasil todo se juntar em uma cidade só e tanta gente assim com o mesmo interesse é muito bacana. E ficando aquele vazio, a cidade de repente ficou super vazia pra gente. Um urban sketcher é uma pessoa que é apaixonada por desenho e que encontrou nesse movimento uma nova forma de manifestar a sua arte, de conhecer a cidade, de conhecer as pessoas que têm essa mesma paixão e de conhecer uma nova paixão que são todos esses elementos juntos. A paixão pelo desenho, a paixão pela cidade, a paixão por desenhar
novas formas, conhecer essa nova forma e descobrir a sua cidade, conhecer essas novas pessoas e de conhecer novas formas de desenho. Mas acho que, acima de tudo, é uma pessoa apaixonada.